Recalculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
continue à direita. Mantenha-se à direita.
Mantenha-se à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Siga em frente.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita.
recursos.